pra cima, perdeu a bola pro Jean. O Bragantino, citei agora há pouco, né, Bona? As melhores chances foram do Bragantino, vai ser mais uma no Tássio. Fez fila, se mandou pra pintar o segundo, o goleiro caiu e a bola entrou. Gol do Bragantino! Tássio faz o gol! Olha só como foi com meia lua e tudo. E ele teve toda a tranquilidade do mundo. Golaço, né? Depois de passar por dois jogadores da equipe do Penapolense, teve a calma e a tranquilidade necessárias para bater o goleiro. Um golaço do Tássio. Merecido, hein? Bragantino 2-0. Para a direita, tentativa do time do Bragantino. Quem chega por lá, o Tássio. Tássio tem velocidade, vai à área. Tássio caminhou, bateu. Bateu nas duas traves. Gol do Bragantino. Tássio, camisa 9. Saiu Kleber para cima do atacante Tássio. Tássio caminhou pra linha de fundo, bateu, teve desvio, bate numa trave, bate na outra. O rebote do centroavante Tássio. Tássio, 2-0 pro time do Bragantino em pleno Pacaembu. Mas o Cezinha ficou com uma bola. Tocou e na sequência foi tocado, derrubado pelo Boquita. Houve vantagem ali com o Tássio. Vai pra cima, encara a defesa. Tássio toca no meio, teve sobra. O tapinha de longe. Vazou. Muito inteligente. O Tássio encarou a defesa, acreditou, dividiu. Matheus, toque na frente pro Tássio, girou, tocou na área. A condição é boa ali, o Bragantino. Gol! A bola chega pro Tássio, o toque pro Robertinho. Um para a Portuguesa, um para o Bragantino. Magno Cruz, olha que toquinho rápido do Magno Cruz. Evolui o ataque do Bragantino. Tássio preparou a batida pra fora. A chance do Bragantino agora do Tássio. Batida seca com violência na bola direita. Chegou bem pro cruzamento. A tentativa do Juninho rebate a zaga do Bragantino. E olha o Tássio aí, ó, desgarrando sozinho lá na frente. Marcelo Oliveira com ele. Tássio botou na frente, opa, foi derrubado o Tássio. Marcelo Oliveira, me parece, também vai receber cartão amarelo. Matheus, toca de primeira aí pro Tássio. Fez o giro e vai girar na direita, legal, hein? Boa bola do Bragantino.
para fazer o corte. Tássio. Magno Cruz. Geandro. Recebe aqui na esquerda o Tássio. Pressionado ali pelo Wesley. E o juiz marca a falta do Wesley em cima do Tássio. O Diego estava livre aqui do lado esquerdo. Diguinho errou o drible. O alto Tássio aqui de zagueiro para fazer o desarme.